Universidade de Coimbra. Ela foi fundada em 1290. É uma das universidades mais conceituadas do mundo. A Faculdade de Direito é a 14ª mais antiga do mundo. Sabe quanto que custa estudar aqui? 7 mil euros por ano. Mas para um europeu, o português custa 1.200 euros anuais. Ótimo motivo para você buscar a sua nacionalidade portuguesa, não acha? A gente te ajuda. É só me mandar um WhatsApp. Ou então, se inscreve no nosso canal e me siga nas redes sociais. A gente se vê. Até o próximo vídeo. Tchau!